Olá, minha Paraíba, minha João Pessoa, meu Brasil, países e continentes, boa noite, a paz do Senhor, boa madrugada, né? Que Deus continue te abençoando, te fortalecendo. Ah, chegou o final da campanha, último dia da campanha hoje. Ei, a campanha terminou, mas a vitória continua. Você pode ter certeza que o choro pode durar uma noite, mas a alegria veio amanhecer. Pai do Senhor, Maria do Socorro, Pai do Senhor, Nicolas, Deus abençoe nossas vidas e a nossa casa. Minha nora linda, encerrando a campanha com o Pastor Clóvis, missionária Socorro e com o Nicolas, claro. Pai do Senhor, Yasmin. Amém. 432, canta com a gente, bora. Minha vida seja sim, consagrada a ti, Senhor, possa sempre tu por mim operar o teu amor, a minha alma lava, Salvador, o teu sangue puro carmesim, minha vida toma para ser Senhor, tua para sempre sim. Que meus pés somente vão, que meus pés somente vão, onde os santos possam ir, onde os santos possam ir, numa eterna canção, numa eterna canção. Minha voz, minha voz se faz ouvir, a minha alma lava, Salvador, meu Salvador, no teu sangue puro carmesim, minha vida toma para ser Senhor, doa para sempre ser. Seja o meu tempo já, seja o meu tempo já consagrado, consagrado ao teu amor. Que meus lábios, Jeová, que meus lábios, Jeová, falem só do teu amor. A minha alma lava, Salvador, meu Salvador, do teu sangue puro carmesim. Aleluia! Minha vida toda para ser Senhor, doa para sempre. Toma, ó Deus, o meu querer, toma, Deus, o meu querer, faz o teu, ó Salvador, faz o teu, ó Salvador. Hoje habita no meu ser. Sim, meu Deus, sim, meu Rei, enche-me, enche-me do teu fervor. Oh, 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 minha alma lava, Salvador, no teu sangue puro carmesim, minha vida toma para ser Senhor, doa para sempre. Oh, recebe-me, Senhor, oh, recebe-me, Senhor, quando venho me prostrar a teus pés, ó Salvador. Aleluia! Hoje tem me consagrar, a minha alma, Salvador, do teu sangue puro carmesim, minha vida toma para ser Senhor, tua para sempre sim. Aleluia, glória a Jesus. 7 dias de campanha. Ontem eu disse que era 6 dias, mas é 7 dias. Hoje é o 7º dia de campanha para a glória de Deus. O Senhor mandou, a gente obedeceu e Ele fez. E pode ter certeza, já está liberado aquela grande vitória. Pode ter certeza, Deus está no comando. Repita comigo e diga: eu tenho reserva. Você passou 7 dias orando, cantando, com a cara no pó, joelho no chão. E pode ter certeza que o que Deus faz hoje, você só vai entender amanhã. E só os valentes fizeram esta campanha com o pastor Clóvis. Só os valentes abandonaram a sua cama, abandonaram o seu aconchego e desceram nesta madrugada, das 3 horas da manhã, a campanha, para buscar o Senhor. E agora eu quero convidar os valentes para cantar conosco o 225 da Harpa Cristã. Toda a igreja, lindo coral, aí com o pastor Clóvis, hoje ele aqui, meu filho, Nicolas Bernardo, Maria do Socorro. Vamos cantar o Ser Valente 225. Você se cantar. Olha o amor que é Jesus, que a vitória te conduz. Oh, não deixa a tua cruz, ser valente. Lindo coral, toda a igreja. Ser valente, pelejando com Jesus. Ser valente, nunca rejeitando a cruz. Firme sempre no amor, com e muito valor, cheio do Consolador. Ser valente. Se o maligno, se o maligno te enfrentar, ser valente, lutarás sem recuar, ser valente, seja aqui ou onde for, escudado no Senhor, mostrarás o teu valor, ser valente. Lindo coral da igreja, ser valente, pelejando por Jesus, ser valente, nunca rejeitando a cruz, vive sempre no amor, com indomento valor, cheio do Consolador, ser valente. Com altruísmo, com altruísmo e com bondade, branco sem o mal temer, ser valente, aos caídos em redor, manifesta-lhe o amor, vencedor, ser valente. Toda a igreja do coral, ser valente, pelejando por Jesus, ser valente, nunca rejeitando a cruz. Sempre no amor, com indomento valor, cheio do Consolador, ser valente. E o Evangelho? O Evangelho a proclamar, ser valente, no Brasil em derrotar, ser valente, tua vida enobrecer, sempre com Jesus viver, e a ti também vencer, ser valente. Lindo coral, ser valente, pelejando por Jesus, ser valente, nunca rejeitando a cruz, firme sempre no amor, com indomento valor, Consolador, ser valente. Aleluia. Só os valentes fizeram a campanha com a gente. Só os valentes foram aos 7 dias. E agora eu quero te convidar para dobrar o joelho no chão, cara no pó, com a gente em nome de Jesus. Amém, bebê? Volta para o teu posto, porque agora essa missão é nossa em nome de Jesus. Aleluia, glória a Deus nas alturas. Paz na terra aos homens que papai quer bem. Só os valentes agora vão dobrar o joelho, né, Maria do Socorro? Orar pelos hospitais, pelos os presídios. E você pode tirar a oração, tá, Maria? Por favor. Amém. Senhor amado e Pai querido, Deus, estamos aqui, Senhor, no último dia da campanha, mas sabendo que Tu és o Deus fiel sobre a nossa vida, sabendo, Pai amado e querido, que não foi em vão os 7 dias que passamos de joelho em Tua presença, porque eu creio, Pai, que grandes coisas acontecerão na nossa vida, porque nós nos prostramos diante de um Deus que pode todas as coisas, nos prostramos diante de um Deus fiel, o Deus que escuta a nossa oração, o Deus que vive e reina para todos sempre, o Deus do impossível. E cremos, Pai amado e querido, que a Tua resposta virá sobre os Teus filhos. Eu creio, Pai amado e querido, que Tu recebesse a nossa oração, recebesse o nosso clamor, o nosso louvor, recebesse a nossa humilhação diante do Senhor, Pai. Foi o Senhor que determinou, Senhor, desta noite, nessa madrugada, em nossa vida, que o Senhor, Pai amado, pediu para que nós orássemos pelo Teu povo, porque o Senhor irá fazer na vida deles, Pai. E nós nos prostramos de joelho durante essas 7 madrugadas, meu Senhor, para orar pelo Teu povo, para interceder por eles, Senhor, porque eu sei que o Senhor deu um comando, o Senhor irá fazer a grande obra. Aleluia. Pai amado e querido, o Teu povo precisava Te buscar mais, a Tua presença, colocar a face no pó, e assim eles fizeram, Pai. Sim, meu Deus. Nós estamos gratos por, Senhor, ter nos sustentado até aqui, ter nos dado força de descer pela madrugada, se prostrando diante do Senhor, porque Tu és o Deus fiel. Mas nesta madrugada, meu Senhor, eu quero orar, Senhor, pelo Teu filho, Senhor, meu Deus, que saiu da sua cama confortável, muitas vezes cansado de ter trabalhado o dia todo, Senhor, mas estão aqui, Senhor, diante de Ti, Pai, porque precisa da Tua providência, precisa da Tua ajuda, Pai. Eles estão de joelho confessando que necessita de Ti, Senhor, que não somos nada sem o Senhor, que se não fosse o Senhor em nossa vida, nem aqui estaríamos, se não fosse a Tua mão, Senhor, nos guardando, nos segurando, se não fosse o Senhor nos fortalecendo, Pai, não suportaríamos, Pai, tanta luta, tanta provação. Mas o Teu povo não desiste de Te buscar, não desiste de confiar no Senhor, e estão aqui prostrados diante de Ti. Oh, Senhor, realiza o desejo do coração dos Teus filhos. Vai ao encontro deles agora, Senhor. Faça a grande obra na vida deles. Eles estão de joelho pedindo ao Senhor uma providência, porque só o Senhor pode fazer em nossas vidas. Não há outro Deus a quem clamar, não existe, Pai, nem no céu, nem na terra. Só existe um Senhor, o único Deus vivo e poderoso. O único El Shaddai, Adonai, o Senhor do impossível, o Deus de milagre. É o único que pode operar na nossa vida, meu Senhor. E estamos aqui prostrados diante de Ti, Senhor. Mesmo com pouca força, não negamos o Teu nome. Mesmo com pouca força, declaramos que o Senhor é Deus. Mesmo com pouca força, estamos de joelho prostrados diante do Senhor, meu Rei. E cremos, Pai, que Tu irás fazer uma grande obra na vida dos Teus filhos. Eu creio, meu Pai amado e querido, que Tu irás agir na vida deles. Fortalece aqueles que estão cansados, Pai. Tira, meu Senhor, toda a tristeza do coração dos Teus filhos. Tira a prostituição. Que no lugar, Senhor, da tristeza venha alegria. Oh, Senhor, que no lugar da dor, Senhor, venha o alívio, meu Pai. Que no lugar dessas lágrimas, Senhor, venha o sorriso neste rosto, Pai. E cumpre as promessas. Apressa, Deus, a agir em nossas vidas, meu Pai. Apressa-te, Deus, a fazer na vida dos Teus filhos. Os Teus filhos Te clamam, os Teus filhos pedem o Teu socorro, Deus. E a Tua palavra diz: clama a mim, responder-te-ei, vem com resposta. Vem com providência sobre a vida dos teus filhos, Pai. O Senhor nos ajudou a chegar até aqui, meu Rei. É porque grandes coisas o Senhor tem para fazer em nossa vida. O Senhor deu comando para que nós estejamos aqui nesta madrugada, 7 madrugadas de joelho prostrado diante do Senhor. É porque o Senhor quer agir em nossa vida. É porque o Senhor precisa tirar de nós o que não te agrada. É porque o Senhor precisa tirar de nós todo o empecilho que tem atrapalhado o teu agir, Senhor. Então tira de nós o que não te agrada. Tira de nós todo o empecilho para que a nossa vitória possa chegar, meu Senhor. Nos ensina a te adorar. Nos ensina, Senhor, nos consagrar mais diante do Senhor. Nos ensina a andar, Senhor, nos teus mandamentos, a cumprir cada um. Nos ensina o caminho, Senhor, que agrada ao Senhor. Perdoa as nossas falhas. Perdoa, Senhor, as nossas falhas, pois somos falhos. Somos pequenos, Senhor, diante de Ti, Senhor. Mas Tu és o Deus grande, é o Deus poderoso. E nesta madrugada clamamos ao Deus que tem poder. Clamamos ao Deus do impossível. Clamamos ao Deus que já ressuscitou mortos. Oh, Senhor da glória. Glória, glória. Apresentamos a nossa luta em Tuas mãos. Apresentamos a nossa vida, a nossa casa, a nossa família, Senhor. Apresentamos, Pai, em Tuas mãos. Oh, Senhor, vem guiando, vem, Senhor, entrando nos lares. Entra neste comércio, repreende toda inveja, todo olho grande. Repreende, meu Senhor, desta família, Pai amado e querido, toda maldição ineditária. Repreende todo mal. Que haja paz, que haja alegria dentro deste lar. Que a felicidade chegue novamente. Faz cair por terra toda a investida do inimigo. Que o Senhor possa trabalhar em nossas vidas. Que o Senhor possa fazer, meu Rei. Porque o Senhor é fiel. Somos o teu povo, Senhor. É o teu povo que nesta madrugada se prostra de joelho diante de Ti. É o teu povo que clama teu socorro, que clama pela tua ajuda, que clama pela tua providência, que clama pelo teu socorro nesta madrugada. Oh, Senhor Jesus, amado Deus, Jesus de Nazaré, vem agir em nossas vidas hoje, Senhor, agora. Oh, Jesus, Filho de Davi, o teu povo tem clamado a Ti, o teu povo tem orado a Ti, o teu povo tem se humilhado diante da Tua presença, tem confessado que o Senhor é Deus para agir, meu Rei. Então trabalha agora, Deus, oh Senhor, para que eles possam agradecer a Ti, Senhor, pelos Teus filhos, oh Senhor da glória, Pai amado e querido. Venha, Senhor, fazendo em nossas vidas, oh Senhor, cada oração dos Teus filhos nesta madrugada, eu apresento diante de Ti, Senhor. Eu apresento a oração dos teus filhos como intercessores, Pai, dos teus filhos. Nós nos prostramos de joelho nesta madrugada. Nos prostramos com a cara no pó diante de Ti. Nos rendemos diante do Senhor. Nos rendemos diante da Tua presença. Ó Senhor, nos rendemos, Senhor, diante da Tua face. Faça, meu Senhor, da glória na vida dos teus filhos. Nós imploramos a Ti, Senhor, nesta madrugada. Nós nos imploramos diante do Senhor. Faça na vida dos teus filhos, Pai. Escuta a oração dos teus filhos. Escuta a súplica dos teus filhos. Os teus filhos têm orado ao Senhor. Ó Senhor, entra com providência, meu Rei. Entra com providência nesta madrugada. Faça, Senhor, o Teu agir acontecer. Oh, Senhor da glória, Tu és o Deus fiel que promete e cumpre a nossa vida. E nós cremos, meu Senhor, que Tu pode fazer. Nós cremos, meu Senhor, que Tu és o Deus grande e poderoso, Senhor da glória. Oh, Jesus, obrigado por esses 7 dias, Senhor. Por essas 7 madrugadas, meu Senhor, que nós nos prostramos. Obrigado pelo que o Senhor fez na vida dos Teus filhos. Eu também te agradeço pelo que o Senhor ainda vai fazer. Porque eu creio, Pai amado e querido, que grandes coisas o Senhor irá fazer. Grande testemunho, Senhor. Aleluia, vai ser anunciado. Muitos teus filhos irão agradecer. Irão dizer que o Senhor é Deus e que o Senhor operou, Pai. Muito obrigado por tudo, Senhor. Que o Senhor possa continuar nos guardando, dando livramento. Possa continuar acampando teus anjos, desfazendo a arquitetação do maligno, quebrando todo o arco, toda a lança. Ser conosco em todos os momentos. Amém. Nos guia, Senhor, nesta caminhada, para que nós possamos chegar onde é o ponto desejado. Para que nós possamos chegar, Senhor, aonde o Senhor quer nos conduzir, Pai. Muito obrigado, Pai. É assim que eu oro ao Senhor nesta madrugada. E te agradeço por tudo que o Senhor tem feito em nossas vidas. Em nome de Jesus, aleluia. Concordando com a oração da tua serva. Meu Deus, aleluia, Deus. Jesus, traga a santidade da igreja novamente, meu Deus. Nos ajuda a nesta campanha, Senhor. Traz a santidade da tua casa de volta. Traz a santidade da tua casa de volta. Pai amado e querido. Oh, Senhor amado. Traz a santidade da tua casa de volta. Meu Deus, faça, Pai, nossas vidas. Senhor, te peço neste momento agora, meu Rei, meu amigo. Porque tu és fiel, poderoso. Visita esta mãe que está de joelho, este pai que está de joelho. Faça a tua obra, Senhor. Faça a tua obra, meu Rei. Visita esta família, Jesus. Sim, meu Deus. Está comigo aqui agora, cansada desta luta. Cansada desta prova. Contempla o choro dos teus filhos, meu Senhor. Contempla cada lágrima, Senhor, caída nesta madrugada, Senhor. Oh, aleluia. Grande e exaltado Deus. Eu te peço porque eu não tenho outro Deus aqui. Meu Deus, é verdade, Deus amado. Nós estamos aqui por um propósito, Senhor. Porque tu és fiel. Exerce esse propósito, Senhor, na vida da tua filha. Sim, meu Rei. Pelo poder que é nesta palavra. Oh, aleluia. Libera a vitória da tua serva. Faça a tua obra, Senhor. O Senhor liberou a vitória de tantas pessoas, Jesus, durante esta campanha. Eu creio. Nesses 7 dias, o Senhor operou coisa grande. Eu sei o que é da tua filha e do teu filho já está separado. Em nome do Senhor Jesus. E eu estou aqui, Senhor. Sim, meu Rei. Para interceder por este povo. Aleluia, glória a Deus. Glória para te agradecer pelas bênçãos. Sim, meu Pai. Pela luta, pela prova, Jesus. Sim, Senhor, tu és o nosso socorro. Nós estamos aqui, Jesus. Sim, meu Deus. Para pedir a ti a graça por cada pessoa. Em nome de Jesus, Pai. Está aí agora teus filhos com a cara no pó. Sim, meu Rei. Está aí a tua filha agora de joelhos. Aleluia, Senhor da glória. Dizendo, faça, meu Deus, um milagre. Eu creio, meu Senhor. Esse povo precisa de um milagre, Jesus. Oh, Deus amado. Eu sou pó, eu sou cinza, eu sou falho, pecador, eu não sou nada. Tu és poderoso, tu és grande. Mas o Senhor me levantou como intercessor deste povo, Jesus. O Senhor nos levantou como intercessor da igreja. Senhor da glória. E eu intercedo agora por este povo. Aleluia, por estas lágrimas desta mãe. Aleluia. Essa pessoa que está aí do outro lado agora chorando, Jesus. Aleluia. E dizendo, eu preciso de um milagre. Aleluia. Eu preciso de uma providência. Oh, glória a Deus. E eu estou aqui. Aleluia. Encerrando o decreto que o Senhor mandou fazer. Senhor da glória. Força física eu não tinha nenhuma para fazer esses 7 dias. Senhor da glória, poderoso. Mas esta campanha o Senhor despertou esse povo às 3 horas da madrugada. Oh, Senhor da glória. Anda lamante ao sobrecama. E nesta campanha eu te peço, Senhor Jesus. Deus. Traz a santidade de volta para os altares, Jesus. Conscientize o povo que sem santificação ninguém vai te ver, Jesus. Mesmo assim, meu Rei. Abençoa. Nos dê um final de semana de bênção, de vitória, de surpresa. Prepara o testemunho da tua filha, o testemunho do teu filho. faça obra, para que eles possam glorificar e exaltar o teu nome. Porque tu és grande. É assim, meu Senhor, com a cara no pó e o joelho no chão, que eu encerro esta campanha na tua presença. Senhor, muito obrigado. E eu creio piamente que está feito, que está decretado, que está assinado. Esse povo da Camanaga Súbria, que se chama pelo meu nome, se esse povo que se chama pelo meu nome, se esse povo se converter dos seus maus caminhos, buscar a minha face, então da Labara Sombra Camanaga, eu ouvirei dos céus, ouço o clamor da tua filha, alamante, eu sou reclamando. Ouça o clamor do teu filho. Ouça, meu Deus. Ouça essa família. Não deixe esse casamento se destruir, Jesus. Não permita que este casamento acabe. Não permita que esta família venha perecer. Da glória. Faça tua grande obra, Jesus. Aleluia, glória a Deus. Glória a Deus. Quantos casamentos destruídos pelo diabo, Jesus. Oh, Deus amado. Quantas famílias destruídas, lavante ou sobre a cama. Senhor da glória. Aleluia. Restaura esta família, Jesus. Oh, Jesus. Restaura este lar, Jesus. Restaura. Restaura este lar, restaura esta família. Se meu rei, a vosso clamor, Senhor, pedi contra os teus, teu rei. Toma esses filhos nas tuas mãos, Senhor. Aleluia, glória a Deus. Que acorda e pergunta, mãe, cadê meu pai? Ô pai, cadê minha mãe? Meu Deus. Toma tua ação, Senhor. Satanás entrou dentro deste lar e destruiu. Alamante, eu sou oh, Senhor Jesus. Não permita, Jesus, que esta família seja destruída. Alamante, tome a minha família nas tuas mãos, Jesus. Meu Deus, guarda, esconde a minha família das obras de Satanás. E que toda bruxaria que foi lançada sobre a nossa família seja quebrado, destruído agora. Em nome de Jesus. Eu encerro esta campanha, Pai, te pedindo, restaura, Deus, restaura, restaura. Restaura, Deus, restaura. Restaura a alegria deste coração, restaura. Restaura esta família, Jesus. Restaura. E assim eu entrego nas tuas mãos o término desta campanha, em nome de Jesus. A graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, as ricas divinas consolação do Santo Espírito, esteja com todos os valentes da campanha. E só quem crê que vai ser restaurado, assinado, carimbado, decretado, diga glória a Jesus. Glória a Jesus. Aleluia.